São Paulo, 12 de agosto de 1987. Querida mãe, querido pai, não sei mais conviver com as pessoas. Tenho medo de uma casa cheia de pais e mães e irmãos e sobrinhos e cunhados e cunhadas. Eu tenho vivido tão só durante tantos, quase 40 anos. Devo estar acostumado. Dormir 24 horas foi a maneira mais delicada que encontrei de não perturbar o equilíbrio de vocês, que é muito delicado. E também de não perturbar o meu próprio equilíbrio, que é tão ou mais delicado. Estou me transformando aos poucos num ser humano meio viciado em solidão, e que só sabe escrever. Não sei mais falar, abraçar, dar beijos, dizer coisas aparentemente simples como eu gosto de você, gosto de mim. Acho que é o destino dos escritores, e tenho pensado que, mais do que qualquer outra coisa, eu sou um escritor. Uma pessoa que escreve sobre a vida, como quem olha de uma janela, mas não consegue vivê-la. Amo vocês como quem escreve por uma ficção, sem conseguir dizer nem mostrar isso. O que sobra é o áspero do gesto, a secura da palavra. Por trás disso há muito amor. Amor louco. Todas as pessoas são loucas, inclusive nós. Amor encabulado. Nós, da fronteira com a Argentina, somos especialmente encabulados. Mas amor de verdade. Perdoe o silêncio, o sono, a rispidez, a solidão. Está ficando tarde e eu tenho medo de ter desaprendido o jeito. É muito difícil ficar adulto. Amo vocês. Seu filho, Caio.